Olá pessoal, tudo bem? Nesse vídeo vocês conferem a primeira lavagem sem roupas da lavadora LG Lunar Mini. Vamos lá! Bom pessoal, então agora eu vou fazer a primeira lavagem da lavadora LG Lunar Mini. Vou puxar aqui a gaveta, vou abrir a lavadora. Vou colocar um fiozinho, uma gotinha na verdade, só de sabão. Até porque não tem roupa suja dentro da máquina, então não precisa de um monte de sabão. Eu vou ligar a mini lavadora, pessoal. Ela tem duas filas, né, de programas. Do lado de cá tem o programa normal, lavagem rápida, roupa esportiva, limpeza do cesto. E do lado de cá tem lavagem à mão, enxaguar mais centrifugação, centrifugar e download de programa. Então, se eu quiser algum programa daqui, eu toco aqui nessa setinha. Se eu quiser algum programa desse lado, eu toco aqui. Eu vou usar o programa lavagem rápida para fazer a primeira lavagem da Mini Lunar. É só tocar agora durante alguns segundos aqui na tecla início pausa que ela inicia o funcionamento. Vou mostrar para vocês, pessoal, que são dois jatinhos. A água está um pouco fraca hoje aqui em casa. São três jatinhos, não é, Léo? Olha pessoal, ela fechada, a gente não ouve barulho dela enchendo de água. Vou abrir para vocês verem. Lembrando pessoal, como eu coloquei no início do vídeo, ela não funciona aberta e também não funciona para fora da gaveta, ela só funciona fechada e dentro da gaveta. Pessoal, olha que legal, sai água pelos furinhos que tem aqui no meio do impeller dela, olha que bacana. Prestem atenção, bem no meio aqui, ó. Olha lá a água saindo.
Vocês viram, pessoal, a quantidade de sabão foi certinho, olha aí. Thank you.
aproximar pra vocês verem a água aqui, ó, que eu falei pra vocês. Muito bacana, né? Deixa eu mudar aqui o foco. Ela iniciou a drenagem, pessoal, o display está marcando 21 minutos.
Agora ela está enchendo, pessoal, para fazer enxágue. Ela tá apitando, pessoal, porque ela tá avisando que chegou a hora de colocar o amaciante. Como ela é uma lavadora que não tem dispenser para amaciante, quando ela tá fazendo o enxágue, que a gente precisa colocar o amaciante, né, o último enxágue, na verdade, onde normalmente se usa amaciante, ela faz uma pausa e apita durante 20 ou 30 segundos, se não me falha a memória, para o usuário vir aqui colocar o amaciante. E coloquei o amaciante. Olha lá, nem precisei tocar em nada, na verdade. Ela já continuou. Se eu tivesse... Ela está com uma quantidade maior de água do que na lavagem, pessoal. Então agora, na hora que ela for fazer o movimento que é igual de compressão, que fica girando direto, eu não posso deixar ela aberta, senão ela vai jogar água tudo para fora da máquina. Olha aí, pessoal. Se eu tivesse deixado aberto, vocês não têm noção do estrago que faria. Agora pode abrir, agora não tem problema.
Ela iniciou a drenagem. Olha, pessoal, fechada, ela faz pouquíssimo barulho. Bom, pessoal, agora a minha Lunar Mini tá limpinha e pronta para lavar roupa. Bom, pessoal, por enquanto é isso. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve. Não esquece de ativar o sininho do YouTube para você sempre receber notificação quando eu postar um vídeo novo ou estiver fazendo uma live. Espero que tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!